Eu acho que nós primamos por termos aí um futebol vistoso, bem jogado, mas acima de tudo efetivo. E nós não podemos deixar essas características. Nós temos que tentar manter o máximo possível, temos que voltarmos a protagonizarmos grandes jogos. Nós temos capacidade, qualidades e potencial suficiente para isso. Mas todos nós temos que entendermos um pouco mais o que representa essa seleção. E acima de tudo, que cada um assuma um pouco mais as suas responsabilidades a partir do momento que sejam convocados. Os atletas têm que voltarem a sentir um pouco mais a camisa da seleção. Apresentação hoje do meu grande amigo Dorival Júnior. Moramos juntos no mesmo quarto, número 5, lá no Guarani. Agora, a partir de hoje, eu torço para a seleção brasileira para ser campeão do mundo no México, Canadá ou nos Estados Unidos 2026, que você seja campeão da Copa América. E eu tenho certeza que você vai fazer um grande trabalho. Você é um cara honesto, dedicado, baita treinador. Um beijo para você, Pica-Pau. Um beijo para você. E aqueles que acham, ou aquelas que acham, que é um novo 7-1, vocês podem ter certeza que não vai ser. Muito pelo contrário, foi uma escolha incrível, já deveria ter sido antes do Fernando Diniz. Porque o legado que o Tite deixou foi um legado horrível, de duas Copas. E você, Júnior, vai ser campeão do mundo. Com a ajuda do clube, buscar essa ajuda, isso foi muito importante para mim. Porque, como eu falei, tinha dia que eu não queria sair de casa, sair do meu quarto, já ia treinar, já ia direto para casa e me trancar dentro do quarto. Então isso era difícil para mim, sabe? E sei lá, como eu falei, parece que eu conversando mais assim com as pessoas, tipo, desabafando, sei lá, acho que parece que melhorou, sabe? E é uma coisa assim que, tipo, como eu sou do interior, João, lá é meio que assim, não vou fazer. Não vou fazer essas sessões porque eu não tô doido, ou algo assim, sabe? Porque o pessoal do interior tem esse preconceito, sabe? Minha família tem esse preconceito. Então, chegou uma hora que eu entendi que eu tava precisando da ajuda. E várias pessoas me falavam isso também. Então, eu busquei essa ajuda psicológica. E a professora tem me ajudado bastante. E de maneira especial, para falar do Neymar. Você estava questionando, repito, que o Neymar, alguns assim, fazia tempo que não jogava. E ele veio para fazer isso. Um jogador que a gente tem que conversar e saber aquilo que o jogador quer, acreditar, estabelecer bons vínculos, que eu acho que isso que eu consegui fazer com ele. O futebol, a gente tem que entender que o jogador é a obra-prima do futebol. E são os grandes ídolos e os grandes heróis que desperta nas crianças o desejo de ser jogador, de querer estar perto. E ele é um desses caras muito diferentes, que a gente tem que saber reconhecer, respeitar e olhar para as coisas positivas que o Neymar representa. Porque vocês não conhecem o Neymar na intimidade, mas eu não sou o primeiro a falar isso. Falei isso na entrevista de ontem. E é muito bom, eu sugiro a vocês que investiguem como o Neymar é na intimidade. Se ele é um cara generoso ou egoísta, se ele é um cara bondoso ou não. Seleção faz parte de mim, né? Acho que sempre foi um sonho, né? Vestir a camisa. Claro que fiquei triste ali na hora de não estar, mas eu entendo também o Diniz. Se eu fosse ele também não me convocava, porque não veio apresentando um bom futebol. Acho que veio devendo, né? Claro que eu dei uma melhorada nesses últimos jogos, mas mesmo assim falta muito para vestir a camisa da seleção. Tem que estar bem, tem que estar no meu 100% e eu não estou no meu 100%. Então acho que o professor fez a escolha certa, os meninos estão voando. Então cabe a mim a trabalhar. Com certeza eu vou voltar, com certeza, porque eu não cheguei aqui à toa, não cheguei na seleção à toa. Então cabe a mim a trabalhar forte durante o dia a dia.
pegar uma sequência boa aqui no Tottenham. Claro que eu esperava também jogar esse jogo, porque era um jogo importante, um clássico, um derby. Então, ontem fiquei sabendo que não ia jogar, então, mas faz parte do futebol. E claro que a seleção, quando se fala em seleção, em convocação, você pode perguntar a qualquer jogador, você vai estar esperando. Então, é claro que eu esperava, mas eu também já sentia também que acho que era uma hora também de dar uma descansada. Acho que pode ser bom, você acha, ficar, tirar um pouco essa pressão, cara? Olha, os últimos meses não foi fácil para mim, então acho que eu venho sofrendo também de saúde, né? Então acho que já conversei com os doutores e em breve farei uma cirurgia, né, no pubis, que vem 8 meses aí sofrendo, guerreando, olhando para a seleção, olhando para o clube e não olhar para mim, né? Então acho que chegou um momento também de descansar, né? Dar uma pausa. E vamos ver aí os próximos dias aí, em breve aí.